Boa tarde, pessoal. Aqui, ó, demos uma começadinha depois do almoço. Na 780. Ó, quando fica azul aqui é que ela tá se autorregulando. Quando fica azul aqui também. Quando tá preta, ela não precisou de fazer regulagem. Fiz ela andar 3.8 e apertei o Harvey Smart. Aí ela se aumenta sozinha até encher o torque do rotor. Vou trabalhar sempre no máximo. Olha lá, ela vai sozinha. Se pesar, olha lá, ela já começou a regular. Ela precisou diminuir um pouquinho que ela entendeu que tinha grão quebrado. Ela se regula por causa disso aqui, ó. Ela lê esses grãos aqui. Se tiver quebrado, ela se regula. Se tiver produto sem trilhar, ela se regula. Se tiver na retrilha, excesso de retrilha, ela também se regula, não tem retrilha.